faixa azul masculino, master 1 médio, Rui Reis Icon. Vai dar na denúncia! Dá na denúncia! Vai, vai, Zé! Sai daí de baixo, pessoal! Eu vou dois, Zé! Depois sair, Zé! Bora, filha, acredito que vai repor isso aí! Atenção, dentro de 5 minutos vamos fechar as inscrições para os absolutos de faixa branca masculina adulto e faixa azul feminina adulto. Puxa, puxa! Vai, bichão, acredita! Força aí, a base e acabou. Vai, acabou. Faixa azul masculino, parceiro, pesado. Pedro Fonseca, Grace Barra. E Davi Costa, Royce Grace. Presta atenção no pé, esconde o pé. André Santos e Manuel Neto. Gira, gira. Ivan Silva, introdução. Vamos lá, Manuel Neto.